Saudações, amigos! Tudo bom com vocês? Comigo tá ótimo, pessoal! Pessoal, hoje temos coisas pra fazer. Deixa eu colocar já na gameplay, vai dar aquela travadinha pra transição. Mas é rapidinho. Até que não demorou muito, mas enfim, vamos lá. Eu não sei porque tá dando essas travadinhas, antes não dava, mas eu acho que é suspeito pelos motivos no qual esteja acontecendo, porque esse projeto já é bem antigo, então acho que ele fica dando esses paus. Enfim, vídeo de hoje, o que a gente tem que fazer? Não faço a mínima, mas eu tenho ideia de que a gente tem que fazer uma coisa que me avisaram na live ontem, que a gente fez na live ontem, e eu tenho que fazer aqui, pra deixar registrado. Que é, camaleão, é como conseguir a TM45, 55, Scald, não lembro o número, mas a TM Scald, tá? Do movimento Scald. A gente esqueceu muito lá atrás, na segunda ilha, então a gente vai dar uma passada lá, pegar e continuar a gameplay, beleza? Beleza. Então vamos ver, pessoal, o que, que a gente pode fazer aqui. Opa, tem cutscene. Cutscene não, né? Story. Ah, aquele velho. Eu tenho que te agradecer por isso? Pelo quê? O Yongos que a gente salvou. Ele deveria estar bem assustado pra ficar feliz de ver um miserável como eu. Nossa. Que passa? Que desapontamento, sei lá. Uma coisa assim. É desapontado, sei lá. Enfim, um desafiante, hein? Parece. Olha, eu não vou lutar com alguém que está dando conta da Team Skull. Então, vou curar seus Pokémon. Aí vai. Tá bom. Que mendigão que ele é, né? Estava dando uma olhada agora. Parece que tem bem menos membros do Team Skull por aqui, como de costume. Eu acho que eles devem ter corrido depois de verem o chefe dele sendo derrotado. Acredito que sim. Tio Nano! Ah, e lá vem esse barulho novamente. Sinto muito. Você deveria estar bem assustado, hein? Obrigada, camaleão, sério. Você é demais. Tio, você é um ótimo policial, não é? Eu espero que você esteja dando uma boa olhada nas coisas por aqui. Afinal, quem ficaria por aqui se não fosse pra dar uma... pra parar esses membros da Team Skull? O que, que eu posso fazer? O aluguel é barato. E ninguém seria louco o suficiente para ficar aqui perto da Team Skull, no final das contas. Bom, é isso que você tem a dizer. Mas é tudo pelos Pokémon, não é? Você poderia depender da Aether Foundation para olhar os Pokémon que a... para olhar pelos Pokémon que a Team Skull machuca. Mas você fica aqui dando uma olhada neles, né? Venha, Yongos, vamos voltar para a Aether House. Eu vou voltar para te ver logo, tio. Ninguém está pedindo para... Então, estou voltando para a Aether... Então, estou voltando para a Aether House. Aliás, então, volte para a Aether House quando você estiver terminado. Alô, lá. Na verdade, esse diálogo acho que foi pra mim, essa última linha aí, pro camaleão, no caso. Pokémons ficam dentro de suas pokebolas, Team Skull fica trancada nessa pequena cidade. Me pergunto se eles estão aproveitando a experiência. Diálogo estranho com gente bizarra. Enfim, vamos pegar o Charizard. Então agora, pessoal, o que a gente tem que fazer? Cortando assim pro menu... Pra você pegar a TM Scald, que a gente esqueceu de pegar na segunda ilha, você vai ter que ir, obviamente, pra segunda ilha, né? Aí você vai vir onde a gente fez o Trial da Lana. O Trial da Lana foi bem aqui, ó. Na segunda ilha, na ilha de Akala. Você vai lá rapidinho, é super fácil de pegar, tá? É que a gente esqueceu mesmo e a gente tinha que pegar. Vamos lá. Pronto. Então, a gente vai por aqui. Aí a gente... Você vem, continua aqui reto também, tá? Vem bem rapidinho por aqui. A gente vai virar aqui. Vai fazendo todo o caminho que eu tô fazendo pra você encontrar a TM.
tá, Lillipup, ninguém liga. Então, Mimix. Corra, Mimix. Vira aqui. Aí você vem aqui, ó. Aí você vai passar essa parte por lá pra reto, retaço. Super reto. Aí você desce aqui. Daqui você vai dar uma volta. Você vai entrar na água de novo. Só que aqui você vai virar pra... pra direita. Aqui, ó. E aqui vai estar a TM. Bem depois dos matinhos. Ok, espero que eu tenha ajudado a encontrar a TM Scald. Desculpa porque eu tinha esquecido. Na verdade, nem tinha visto essa parte na hora do trial, então é isso. Agora a gente vai voltar pra ilha de Ulaula, que é onde a gente tem que continuar nossas... as coisas que a gente tava fazendo. Já pode vir pra cá, porque é bem ali que vai rolar alguma coisa. Na live me falaram o seguinte: Camaleão, seu próximo episódio de Pokémon Sun, se prepare, porque você vai precisar. Então pegue revives e tudo mais. Me preocupei, porque a gente tá só com 3 Pokémon. Tudo bem, que nossos 3 Pokémon, pelo menos 2 estão bem fortinhos. Mas... ai, não era precisar me curar. Mas mesmo assim... né, eu queria capturar mais um Pokémon, só que eu acho que por enquanto, pessoal, não há muito o que a gente pegar. Eu não sei. Não sei o que dizer. Então, por enquanto, eu vou ficar com eles 3. Que vier, veio. Né, então... vamos lá. Rota 15, a gente tem que ir pra Ether House. Chegando. Chegamos! Nós trouxemos o Yungus com a gente também. Ok. O que está acontecendo aqui? Camaleão. Sinto muito, mas... eu não consigo nem sorrir agora. Mas por quê? O que aconteceu? A senhorita Lily... ela se foi... muitas horas antes. Vocês... você não vai desaparecer dessa vez, hã? Parece que... talvez não seja como os contos que eu ouvi a respeito de vocês estavam errados. Isso foi diferente. Nibi e eu... nós estávamos com problemas. E essa foi a razão no qual ele usou aquele poder. Então, nós escapamos com as nossas vidas. Nós escapamos vivos, na verdade, acho que ficaria melhor. Enfim, eu sei que eu não sou capaz de fazer muito por mim, mas eu não vou deixar que ele use aquele poder novamente. Estou determinada a não deixar isso acontecer. Isso é porque dessa vez eu farei tudo o que eu puder fazer para não me meter em encrenca novamente. Yo, menina, você já tá metida em encrenca agora. Sua menina mimada, sua princesinha mimada. Tá tudo bem. Não tem mais nada que a gente queira de você. O que me lembra que... talvez nós não sejamos os únicos por aí que... sejamos os ladrões de Pokémon. É isso que você é. Não é? Uma ladra? Por favor, não há necessidade de machucar ninguém mais aqui. Eu vou com você. Aonde você quiser. Aquela moça, Plumeria, veio aqui assim que a Cerola saiu. O quê? Eu deveria ser um treinador. Não com essa cara de sorriso enquanto tá acontecendo uma desgraça, mas beleza. Mostra como você não é um rival muito bom. Enfim. Mas quando isso aconteceu, a Lily meio que teve que me proteger. E a Lily nem é uma treinadora pra começo de conversa. Eu ouvi certo? A Lily que pegou o Cosmog.
Você sabe quem é a Lily? E vocês sabiam que era inútil e fraco como o Cosmog era. E a Lily é. Eu vou mostrar como eu estou bravo por você me fazer isso. Na verdade, essa última linha eu acho que ele quis dizer como a gente sabia que o Cosmog era fraco e não era muito útil. E a Lily também. Enfim, contra o Gladion, ele tá com 3 Pokémon. Golbat! Ai, Gladion. Enfim, 3 contra 3. Estamos tranquilos por enquanto. Cara, eu vou de Shadow Claw. A gente podia ter usado o Z-Move, né? Cara, o Mimikyu tá muito delícia. Tipo, os danos estão muito bons. Realmente, o Gladion é o que o Raul nunca vai ser. Savage Spin Out. Eu acho que é meio meh, mas só pra ver como é, que a gente não tinha visto o Z-Move do tipo Bug. Que legal. Savage Spin Out. Nossa, velho. Nossa, que da hora, cara. Muito bom. Mas não tirou nada. Eu já imaginava, mas eu queria ter visto. Que eu prometi pra vocês que a gente ia usar os Z-Moves, tanto do inseto quanto do fantasma, e a gente tá usando agora. Enfim, tchau, Golbat. A gente tem que usar o Z-Move ainda do fantasma, mas acho que não vai dar pra usar agora. Sneasel, cara. Sneasel a gente continua, vai. Hit Life pra recuperar tudo. Vai, Hit Life. Isso. Eita, Plush. É, vamos ficar no Hit Life mesmo, porque o resto não é muito bom. Ai. Pobre Gladion, né, cara? Toda pose ali atrás, Pokémon sendo derrotados um por um. Enfim. Type no! Eu escolho você! Então vamos mandar o nosso Jubileu! E o Jubileu vai dar conta do Type no, com certeza. Beleza. Bom, contra o Type no, eu vou usar um Leaf Blade. Acho que sim. Não tiramos todos, mas tudo bem. Partiu, mas não tanto. Pensei que ia dar mais dano. Por ser o Type no, mas... não foi como imaginei. Bom. Terminamos por aqui. Ah, perdemos! Isso é muito irritante. Ok, valeu. Isso foi errado da minha parte, seria isso? Eu não deveria ter trazido você para uma batalha sem significado algum como essa. Mas eu disse para vocês... eu disse para vocês que o Cosmog iria trazer desastre para toda a Alola. Eu tenho que voltar e pegar ele de volta deles. Nós vamos sair pela Terminal Ferry. Você vem comigo. Você querendo ou não. Ok, eu vou... Calma. A única pergunta é... você está preparado para ir agora ou não? Cara. Não. Eu vou esperar você perto do terminal de Ulaula. Não me faça esperar por muito tempo. Certo. Posso confiar em vocês dois para salvar a Lily?
Toda hora que eu saio, a Team Skull ataca esse lugar. Eu tenho que proteger essas crianças. Tudo bem. Camaleão, o que nós devemos fazer? Mesmo que eu vá para o terminal também? E se eu ficar no caminho de vocês? E se eu realmente for fraco? Você é fraco. Por isso que você não vai. Maldade, maldade. Pesadão, pessoal. Cara, então, eu queria capturar uns Pokémon, pelo menos mais um Pokémon antes da gente continuar. O problema é que eu não faço a mínima o que pegar. Deixa eu vir aqui um pouquinho. A gente poderia pegar... A gente podia pegar um Pokémon de água, mas... Tem um lugar aqui meio bizarro. Olha, tem uma TM aqui. TM30 Shadow Ball. Ótimo, já fica aí marcado. Como que você vai vir pra cá? É bem na frente do supermercado, na rota do supermercado, na verdade. Não! Eu não sei o que me deu de vir aqui, mas eu queria ver se eu achava algum Pokémon legal. Tô um pouco desconfortável só com 3 Pokémon. Seria legal a gente pelo menos ir com um. Não sei. Seria legal se a gente fosse pelo menos com o Golem, mas eu não sei se vai ser muito bom. Shadow Claw. Tá. Sabe o que eu tava pensando, pessoal? Eu fiz isso lá no Moon, mas eu pensei em fazer uma Evolution aqui também, mas eu não sei exatamente qual Evolution. Lá em Sun a gente fez Flareon. Aqui seria legal um Vaporeon. Ou... Não sei se eu gostaria de um Glaceon. O que vocês acham da gente trazer um Evolution? Eu vou deixar as opções de Evolution que eu gostaria e vocês vão votar. Eu vou levar o Eevee. Mas pensem bem, tá? Não vota aleatório, não. Pensa bem no Eevee que a gente precisa. Olha, eu tenho um Eevee Timid. E tenho do ovo. Eu não quero Umbreon, eu quero alguém que ataque. Não quero mais tanques, não. Então eu vou colocar o Eevee no time. Tá? Agora, o que, que vai sair disso, eu não sei. Mas eu queria um special. Um atacante especial. Eu acho que o Vaporeon deve servir. O Jolteon. Quem mais? Glaceon deve ser físico. Lembrando, pessoal, que esse daqui não pode ser atacante físico, tá? Então ele tem que ser atacante especial. Ele vai ser bem rápido, inclusive. Então a gente vai trazer o Eevee aí pra PT, porque eu fico mais confortável se o Eevee vier. Acho que tá na hora do Eevee vir, é isso aí. Bom, agora nós temos que ir... Pra cá. Então vamos lá. Vamos ter uma Evolution. Cara, não sei, hein? Olhem bem o que tá faltando no meu time. No nosso, na verdade, né? Eu já tinha me curado. Enfim, disfarce. Não sei o que pensar. Eu acho que eu gostaria de Vaporeon. Jolteon não. Porque Jolteon a gente já tem o Graveler. Então, Jolteon não. Fica aí Vaporeon. Tem Sylveon. Glaceon se... Não sei se Glaceon rola. Tô bem na dúvida. Enfim, o Gladion está aqui. Então, nós estamos esperando pelo Hal.
Ele irá vir. É, eu acho que sim. É um cara bem... É um moleque bem interessante. Ok, então. Crescer com um grande Karuná. Crescer como a sombra de um grande Karuná. E mesmo assim ficar de pé... contra o Hala como um igual. Eu não conseguiria fazer isso. Vixe, o velho de novo. Oficial Nano? Apenas a Team Skull não poderia... manter eles mesmos e... todo esse problemão lá na... Utal. Por que eles fariam toda essa bagunça, hã? Você aí, moleque. Eu sou um Karuná da ilha, você sabia? Batalhe contra mim. Vai ser uma boa experiência para você se você realmente está pensando em ser um mestre dos desafios. Das ilhas dos desafios. Ok, eu irei. Não leve isso muito a sério. Caraca! Ele é o Grand Trial! Ele é o Grand Trial! Legal! Então, contra Island Karuná Nano. Sableye. Bem que eu tava achando estranho aquela... aquela pedrinha no peito. Juro pra vocês, não desconfiava que ele era o Grand Trial. Nem passava pela minha cabeça. Caramba, velho. Que demais. Enfim, a gente vai ter que upar o Eevee. Então essa luta é boa pra upar o Eevee. O Eevee sugue toda a XP possível. Cara, que legal isso. Eu não imaginava. Tipo, eu tava cagando montanhas pra esse velho. Eu pensei que, tipo assim, ele era só um... um velho aleatório. Muito legal. Até a Olivia eu já sabia, por conta de, né... leaks e tudo mais, mas... enfim. Eevee, nível 13. Já aprendeu o Quick Attack. Pode aprender Quick Attack por enquanto, mas... como eu disse pra vocês... ele não será atacante físico. E sim, Special. Krokorok. Legal. Krokorok, a gente vai usar o Jubileu. Krokorok. Ah, que legal. Vamos lá, Leaf Blade. Krokorok me lembra de Super Mystery Dungeon. Eu vou voltar a fazer, prometo pra vocês. Lembrei do Krokorok do Super Mystery Dungeon. Ele é um sarro. Enfim, Flush 41. Honey Claws. Ixi. Bom, eu gosto do Mimic. Tudo bem que eu não uso, mas é um movimento interessante às vezes. Mas, vai embora o Mimic. Eevee nível 15. Eevee tá upando bem. E agora o Persian. Será que a gente termina com o Graveler pra fazer a rotação bem legal aqui? Com os três Pokémon contra o Karuná? Beleza, Alola Persian 39. Acho que a gente leva. Acho. Vamos de Rock Blast. Ah, Fake Out. Isso lembrou do nosso Persian. Move tipo Dark. Ixi, Black Hole Eclipse. Ah, meu Deus. Caramba, velho. What the fuck. Tá, deixa eu voltar um minuto. Mimikyu, seguinte.
Revive. Se a gente tiver. Acho que a gente não tem. Use aqui no Thor. Dark Pulse. Ui. Elite Life no Persian. Eu acho que a gente leva o Persian easy. Se a gente não morrer antes. Cara, o Thor não dá sorte. Toda hora que ele entra, alguma coisa muito do mal acontece. Acho que é mais vantagem chegar e dar uma explosão com ele do que, pelo menos ele morre e mata, do que qualquer outra coisa. Tá, eu acho que no próximo a gente deita. É melhor a gente voltar ao Mimic. Persian forte. Vamos terminar com o Jubileu. Que o Graveler, tadinho. Dark Pulse. Ouch. Finalizando então com uma Leaf Blade. Vamos lá. Leaf Blade! Ou não? Nossa, digna de filme essa. Cena de novela. Ah! Ficou no talinho. Muito bom. Thor 37. Eevee 16. Eevee 17. Quer aprender Bite. Como ele aprende ataques físicos no começo da vida dele. Swift. Ótimo. Finalmente. Swift no Eevee. Caramba, cara. Que legal isso. Não esperava. Muito bem. Claro que eu já sabia que você tinha esse coração e força para bater de frente com os membros da Team Skull. Mas eu não sabia que você era bom assim. E seus Pokémon trabalharam realmente duro por você. Deixa eu me dar um jeitinho no seu time pra você aí. Ok, me curou. Aqui, toma isso. Eba! Haha! Grand Trial complete! Cara, eu tinha até esquecido de Grand Trial, velho! Eu tinha esquecido que a gente já tinha feito, tipo, todos os Trials dessa ilha. O jogo tá tão, sabe, que você, tipo... Se você quiser usar o Dark-type Z-Power, você tem que fazer assim, você tem que, fazer tipo assim. É tipo fantasma, só que um pouquinho diferente. Aí está. Parabéns, ou seja lá o que for. Você realmente, você oficialmente terminou os seus trials aqui em Ula Ula. Você tem outro lugar para ir, não tem? Tente não destruir o lugar todo. Ah, e você, menino Gladion, me diga, se você realmente está tentando ficar forte, como você diz, então por que você depende da Team Skull pra isso? Ô, louco! Não deixava! Ô, louco! Camaleão! Não ouse dizer nenhuma palavra pra tentar ser engraçado. Eu não vou. Eu vou ser mais forte. E assim a Lily não terá que... Eu estou pronto. Pra fazer qualquer coisa. Não importa o que isso me cause. Não importa o que eu tenha que deixar de fazer. Os sorrisos, a diversão, a aventura. Acho que é isso que ele quis dizer. Ou alguma coisa assim. Mas pra onde a Lily foi levada? Não pode ser para Putão. Camaleão estava lá o tempo todo. Você não é tão idiota como eu imaginava, alguma coisa assim.
Ela está na Eater Paradise. Eater Paradise? Chegamos no barquinho preto. Da Team School. Ô, louco, Gladio, eu não deixava, velho. Falou que é fraco, falou que precisava dos vilão, ô, louco. Tá. Eu não sei o quão quieto é isso aqui. Vocês dois, fiquem alerta. Ok. Por que a Lily estaria aqui na Eater Paradise? Porque ela apenas vai estar. Esse cara. Certo. Então, o que nós temos que fazer? Nós devemos procurar por ela, perguntar por aí. Ok, vamos dar procurar por ela. Eu acho que nós devemos ir para o elevador. Você acha que devemos seguir esse cara? Ele não parece nem que tem um plano. Caras, não sei. Mas a gente vai salvar aqui e ficar por aqui. Porque a gente fez o carro. Olha nossas pedrinhas, velho. Ah, que amor. Pera aí. Não dá pra ver nossas pedrinhas só quando salvo. Que triste. Cara, é muito legal. Enfim, pessoal, já pegamos aqui a Terminus Grand Trial. Chegamos aqui na Eater Paradise com o nosso inglês Fisk, que hoje tá meio travadão. E aí, a gente vai procurar pela Lily, velho. O que fizeram com a Lily? O que aconteceu? Lembrando que, só pra informar vocês novamente, nós estamos com 4 Pokémon. O Eevee não tá na barra, vou colocar ele. Mas vocês vão decidir qual Evolution que vai estar na votação aqui. Não adianta falar, faz um Umbreon, porque eu não vou fazer Umbreon. Tá? Eu acho que, eu não sei se Umbreon Special ficaria legal, mas eu acho que seria legal a gente fazer ou um Vaporeon ou um Glaceon Special, não sei se dá pra fazer. Eu vou pesquisar tudo certinho, os que eu achar legal eu vou colocar aqui do lado e vocês votam, tá? Então é isso aí, Camaleão ficando por aqui, um forte abraço pra vocês e a gente se vê logo logo aqui no canal do Camaleão. Um abraço, amigos, fui! E o que aconteceu com a Lily? Vamos descobrir no próximo episódio.